Isso não é nem 90% do que esse molde tem. Galerinha, beleza? Aqui quem fala é a Tony PM, trazendo mais um molde para vocês. Bom, o molde de Minecraft de hoje é o Better Than Wolves. Muita gente já tinha me pedido e quando ele atualizou para 1.2.5, como ele está em 1.2.5, eu resolvi trazer para vocês. E lembrando que eu vou mostrar depois como instalar, mas a pasta .minecraft vai estar aí na descrição. Eu não vou fazer a demonstração do molde, né? Porque, bom, o Minecraft está com um pequeno problema e eu não estou conseguindo arrumar. Então não vai dar para mim gravar e eu preciso postar esse vídeo até amanhã. Hoje é 18, provavelmente esse vídeo vai ao ar dia 19. Se eu conseguir, eu posto hoje, mas então não vai dar tempo de eu gravar e editar tudo. Enfim, bom, o que eu queria mostrar então era só essa página aqui do mod, que é o Better Than Wolves, e daqui a pouco já vou mostrar como instalar ele. Aqui tem as instruções, aqui tem basicamente tudo. Que sono. Bom, aqui vão ter os itens que você pode construir. Parece pouca coisa, mas não é. Inclusive, o Leon, do Coisa de Nerd, se eu não me engano, tem esse molde na série dele, de áreas de Minecraft X. E eu acho que tá lá esse molde. Então, se vocês quiserem ver mais esse molde, tem uma olhada nos vídeos dele. Duvido que alguém não conheça. Duvido mesmo. Mas como vocês podem ver aqui que eu estou passando, tem muita coisa nesse molde. Vale muito a pena você conferir. Porque ele é muito fodástico, cara. De boa. Ele é complicado um pouquinho de usar, mas depois que você aprende, né? Tem também a Better Than Wolves. Nossa, simplesmente céu. Wiki. Que é onde você pode. Até vou mostrar, né? Onde você pode aprender tudo, mas ela é em inglês, então é um pouquinho complicado. É exatamente por isso que eu vou mostrar para vocês como instalar um mod agora. Primeiramente, para instalar esse mod, você vai baixar esse arquivo que eu vou deixar na descrição para instalar Better Than Wolves. Você vai clicar aqui, depois vai extrair ele aqui e vai ter esses dois arquivos, que é o Mod Loader e o Better Than Wolves, obviamente. Bom, eu creio que meu microfone esteja bem melhor assim, eu creio que vocês consigam me escutar melhor, mas bom, enfim, isso não importa. Não, peraí, isso importa. Brincadeira, beleza. Dar força update no seu Minecraft é a primeira coisa que você tem que fazer, porque pode ter mods instalados ou coisa e tal que não sejam compatíveis com Better Than Wolves. Depois você vem aqui no seu menu e digita executar. Bom, o de vocês deve ser mais rápido. Abre esse programa chamado Executar. Se ele quiser, aí. Então você vai digitar porcentagem, app, data, porcentagem de novo e dá OK. Meu computador, ele tá lento pra caramba, porque como vocês podem ver, eu tô com muita coisa aqui e pouco espaço. Bom, entre na sua pasta .minecraft e se tiver alguma coisa como isso daqui, ó, que sobrou de outros moldes, você vai simplesmente eliminar tudo, beleza? Vamos tirar aqui tudo. Não, esse Options eu acho que tem que deixar. Enfim, tudo que for de outros modos e coisa e tal, você tira. Porque isso pode alterar o seu jogo e pode acabar dando problema. Pode acabar não, provavelmente vai dar problema. Como vocês podem ver, eu já excluí muita coisa aqui. E olha só isso. Isso era de um pack de mods que eu tinha antes, né? Mas vamos excluir isso daqui. Enfim, se você tiver alguma coisa diferente na sua pasta .minecraft, você exclui. Atenção para não excluir nenhum arquivo que você realmente vá precisar, porque isso pode trazer problemas, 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 problemas. Mas caso você faça isso, é só dar force update de novo. Bom, abre a sua pasta bin e abre aqui o Minecraft com o WinRAR archiver. Bom, deixa eu minimizar aqui. Aumentar para vocês poderem ver. Deleta essa pasta aqui.
pasta meta inf, você deleta ela. Se você tiver com ela, seu mode não vai funcionar, nada vai funcionar. Mas depois de deletada, tá pronto, beleza. Vamos instalar aqui o mod loader. Como você vai instalar ele? É só abrir o WinRAR e copiar tudo que tem aqui de dentro para dentro do Minecraft.jar, facinho, facinho. Bom, mod loader você precisa para instalar o Better Than Wolves. Bom, aqui vai ter muitas coisas. E primeiramente nós vamos vir aqui no Minecraft Jar, que isso tudo vai para dentro do Minecraft.jar. Tudo aqui para dentro. Bom, temos aqui o README. Se você não conseguir instalar ele, você pode abrir o README. Vamos ver onde é que a gente está. Legal, né? A gente acabou. Beleza, então. Bom, instalamos o mode. Era isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse é um mode que já haviam me pedido há muito tempo. Eu realmente, depois de ler com mais atenção o fórum, eu percebi que ele é um mode espetacular. Bom, eu vou deixar essa pasta aqui na descrição e vou deixar também o link da wiki do mode, onde você pode aprender tudo sobre ele, e do fórum oficial em inglês, beleza? Então é isso, galera. Se você gostou, deixa o seu gostei favorito para ajudar na divulgação do vídeo e se inscreve no canal se você ainda não está inscrito. Então é isso, galera. Falou e fui! Isso! Não é nem 90% do que esse mod tem.